prêmio do Chile, do EPI do Chile, na temporada 5, em 2019. Naquela prova, no finalzinho da corrida, tinha piloto com voltas 5, 6 segundos Sim. mais lentas do que dos pilotos que estavam mais rápidos. Então, administrar a bateria vai ser um desafio para os pilotos. Não bastasse tudo aquilo que eles precisam administrar dentro do carro, vão ter que administrar a bateria, o consumo da bateria em alguns momentos, para conseguirem chegar ao fim. Muitos pilotos dizendo que vai ser uma prova de resistência, é isso que nós vamos ver. E chamo de novo a atenção para a primeira curva, que é uma curva muito larga. Os pilotos têm que abrir muito aquela curva e muita sujeira, muita areia por ali. Aí o grid de trás para frente para você, Sérgio Sete Câmara, 17º colocado no grid. A gente vai acompanhar até onde está o outro brasileiro, que é o Lucas de Grassi, 10º colocado no grid de largada, o piloto da Venturi. Deixa eu ver lá, hein? E depois vai aparecer. Claro, os 10 melhores do grid vão aparecer lá dentro da pista. Vai aparecer o piloto brasileiro, o Lucas de Grassi. Aí está ele. Na sequência, o P9 é o Nyck de Vries, que venceu em Berlim a última etapa, piloto da Mercedes, atual campeão. Entre o de Vries e o seu companheiro de equipe está o Lotterer, piloto da Porsche. E aí vai aparecer o líder do campeonato, Stoffel Vandoorne, na posição 7 do grid. Logo depois tem o Sebastian Buemi, piloto da Nissan, 6º colocado. Na 5ª posição do grid, Jake Dennis, piloto da Andretti. Eduardo Mortara, que luta pelo título na temporada, vem na posição número 4 do grid, piloto da Venturi. Evans, com 2 vitórias na temporada, outro postulante ao título, é o 3º do grid. E depois aparece a dobradinha da Teixeira com Antônio Félix da Costa e o pole position, Jean-Éric Vergne, aliás, o cara que chegou ao recorde de 15 poles na Fórmula E. São 7 equipes representadas nas 8 primeiras posições do grid. Serão dois modos de ataque, 2 utilizações do modo de ataque na prova, cada uma com 4 minutos. E ainda dá tempo de votar no fanboost, Marco. É só escanear ali, passar o seu celular ali no QR Code, votar no seu piloto favorito para ganhar aquela potência extra durante a prova. Assim, os 5 mais votados pela galera recebem esse acréscimo de potência para ser utilizado no final da prova. Já já vem a largada para você. Cria-se a expectativa em Jakarta. Promessa de uma prova sensacional, eletrizante para você na tela da cultura. Hashtag Fórmula E da Cultura. Do Lotterer. Outros vão se posicionar no grid, agora sim. Vem aí as luzes verdes, depois as luzes vermelhas. E quando elas se apagarem, vamos curtir a largada inédita em Jakarta. Uma pista diferente. Os pilotos conheceram a pista hoje mesmo. Dobradinha da Teixeira na primeira fila. Toda a expectativa das equipes, a equipe Jaguar, porque tem ali, claro, uma tentativa de fazer algo diferente. O Mitch Evans na posição número 3 do grid. Vamos essa, vamos para a largada em Jakarta. Sai na frente o Verde, na costa Evans, Portara, Dennis. O Vandoorne consegue uma posição ali para cima do Buemi, já é o 6º colocado. E aí tem um rosto ali porque abre um espaço enorme nessa primeira curva. Verde mantém a ponta, seguido de Da Costa com Evans, com Mortara, com Dennis, com Vandoorne, com Buemi. Nesse momento, Lucas de Grassi perde uma posição, é o 11º colocado. Pertinho do muro para você curtir esses primeiros movimentos em Jakarta. Estamos na Indonésia com a 9ª etapa do Mundial de Fórmula E. Ali em Fosco, ali em maus lençóis. Nesse momento, o Nyck de Vries, agora colocado na prova. Pressionado, Nyck de Vries perdeu a posição para o Lotterer. Caiu para a 10ª posição, piloto da Mercedes. Perdeu posição para o Verlaine também. No começo da prova, nos primeiros metros ali, o Evans chegou a colocar o carro de lado com o Antônio Félix da Costa. Fez tudo ali para ultrapassar o piloto português, mas o da Costa conseguiu prevalecer na primeira curva. Manteve a segunda colocação, portanto, nas primeiras posições, tudo como começou. Verne da Costa, Evans e Mortal. Comentários de Fábio Seixas, você comenta com o Fábio na hashtag Fórmula E da Cultura. Vai para cima ali do Verne da Costa. Olha como as Teixeiras estão muito bem nesse sabadão em Jakarta.
Lá vem o da Costa, tentou abrir um pouquinho ali, o Verdes segura essa ponta, com o Evans mais atrás. Veja a aproximação do Antônio Ferdes da Costa, com a câmera na parte traseira do carro do piloto francês. A gente deve ver uma corrida muito estratégica, muito cerebral, Marcos, justamente pela questão da bateria, os pilotos poupando bateria, administrando a bateria para conseguirem chegar à bandeira quadriculada. Então está vendo um ritmo mais contido nesse começo de prova para os pilotos, principalmente mais experientes, né, que sabem o que vem pela frente. Bandeira amarela na curva 13, hein? Vai aparecer já já na tela para você. Aí está. Werner é o primeiro, depois da Costa, Evans, Bordara, Denis. Olha o Buemi recuperando a posição sobre o Van Dorn. É sexto colocado o Buemi. Você tem ali o traçado e os carros aparecendo com os números. Werner primeiro. Safety car vem para a pista, hein? Safety car na pista. Tem uma roda. Pois é, rapaz. Que é isso? É, alguém tem uma roda menos. Alguém terá dificuldades para chegar aos boxes. Pois é, vamos descobrir já já com quem é o problema. Verde da Costa, Evans, Bortara, Denis, Buemi, a confusão estabelecida já com o safety car na pista. 42 minutos, mais uma volta para o fim. Lembrando que agora, nessa atual temporada da Fórmula E, quando tem interrupção, a gente vai ter acréscimo de tempo no final da prova. Aparentemente é o Roland, Marco. Caiu para a última colocação. A gente ainda não tem imagem ali do Roland. Mas essa ali. Agora sim. Aí está. É o Roland. Abandonando a prova. Piloto inglês da Mahindra. Safety car da pista. Roland fora da prova. Um piloto a menos, então são 21 pilotos na prova nesse momento. E o regulamento novo desse ano, que você mencionou, Marco, cada um minuto atrás da bandeira amarela na pista toda ou atrás do safety car, significam 45 minutos, significa 45 segundos, melhor dizendo, de acréscimo no tempo final da prova. Né? Até o ano passado a gente tinha aquele desconto da energia na bateria, que era um regulamento muito complicado, inclusive para explicar, agora é tudo mais fácil. A cada um minuto atrás do safety car, 45 segundos a mais de prova. Então teremos algum acréscimo, teremos uma prorrogação hoje nessa prova, se bem que vai ser bem curta. Já chega o anúncio aí que o safety car vai deixar a pista nesta volta. Você está revendo a largada com o Verde mantendo a ponta, atrás dele da Costa. Até aí tudo certo, Evans também na terceira posição. Evans deu uma pressionada legal ali, quase pegou a segunda posição, hein? Ficou mal o da Costa, mas conseguiu se recuperar antes da primeira curva. A gente está revendo toda a largada e o Verde manteve esse lugar privilegiado na frente. Veja ali a pressão tamanha do Evans para cima do da Costa e conseguiu fechá-lo no momento certo, hein? Para ficar na segunda posição. Marco, quem largou muito bem foi o Verlaine. O Verlaine largou na 11ª colocação, né? Ele foi punido com 5 posições e ele nesse momento já é o 8º colocado. Então ganhou 3 posições o Verlaine nesse começo de prova. Bem, já com o safety car fora, Verde é o primeiro da Costa, bandeira verde e a prova é retomada no ritmo normal. Restando 40 minutos, mais uma volta para o fim. É a 9ª etapa do Mundial de Fórmula E, hashtag Fórmula E na cultura. Estamos ao vivo nesse sabadão e lá vem da Costa para cima do Verde nessa briga de tira. Será que o Evans vai tirar proveito disso? Já encaixotou nele também o Bordara. São pilotos que lutam pelo título na temporada da Fórmula E. Veja aí o Evans, ó. Na caça ao da Costa. Só que o da Costa também faz a mesma coisa com o Verde. A diferença entre todos eles é minúscula. É uma pista nova. E aí a fritada na curva. Olha como o Evans botou ali para passar e conseguiu a ultrapassagem. Depois tirou um pouquinho, quase bateu. Evans é segundo colocado. Olha como o Evans está voando, hein? Mostrando que realmente nessa temporada ele vai lutar pelo título. Ele precisava fazer essa ultrapassagem, Marco. O Evans, ele é o 4º colocado no campeonato, o da Costa é o 10º e o Verne é o 3º. O Verne é o piloto que está exatamente à frente do Evans no campeonato. Então, para manter vivas as chances de lutar pelo título, era muito importante para o Evans fazer essa ultrapassagem e lutar por um bom resultado em Jacaré. Evans, que nesse momento é o 4º colocado, 83 pontos. Nessa briga especial aí com o Verne, seria interessante ele chegar ao final da prova lutando pela vitória contra o piloto francês, que está à frente dele na classificação. Mas volta a bater nessa tecla, Marco. Vai ser uma prova que vai ser decidida no final pela questão da administração da bateria. Olha o Lucas tentando.
Lucas de Graça vai lá e consegue recuperar a décima posição, passando pelo Lotter. Foi bem Lucas de Graça, décimo colocado nesse momento na prova. Perdeu primeiro, depois Evans da Costa, Bortara, Denis, Boemi, Van Dorn, Verlaine, De Vries e Lucas de Graça, os 10 melhores. Vestida, se comunicando ali com o terceiro colocado, Antônio Félix da Costa. Lembrando que são duas ativações do modo de ataque, cada uma delas com 4 minutos para utilizar essa potência extra. Estamos em Jakarta, na Indonésia, nesse circuito montado em Ancol Beach. Essa região afastada da parte central, você vê aquele estádio gigante, o estádio internacional da Indonésia, construído recentemente. É a nona etapa do Mundial de Fórmula aí na tela da cultura. Dá para votar ainda no Fambucha, hein? Os 5 melhores têm potência extra também, de acordo com os fãs. Veja aí o Werder na primeira posição. Seguido pelo Evans, com o da Costa, com o Mortara, com o Denis. É décimo colocado, Lucas de Graça. Sérgio Sete Câmara, o 19º. Aliás, ali tem uma briga, inclusive, do Frains, a ultrapassagem para cima do Giovinazzi, lá atrás, do pelotão de trás, hein? São os últimos colocados da prova, o Roland abandonou. Dois pilotos que receberam autorização especial para largar. O Frains, nenhum dos dois fez tempo na classificação. O Giovinazzi teve um problema técnico e o Frains teve uma faixa plástica ali. Olha os dois pilotos da Dragon se estranhando. Pois é, né? O Giovinazzi tentou. Eita, nós, Giovinazzi! Pois é. É, e o, só completando, o Frains teve uma faixa plástica dessas que revestem os muros, enroscando na roda, e também não conseguiu fazer tempo, precisaram de autorização para largar e estão lá atrás. Giovinazzi, aliás, por enquanto tem a melhor volta da prova, 1:11.152. Ele consegue ultrapassar agora o Sérgio Sete Câmara lá atrás. Werder é o primeiro, depois Evans da Costa, Mortara, Denis, Boemi, Van Dorn, Verlaine, Nick De Vries e Lucas de Graça na décima posição. Aí está o líder da prova, Jean-Éric Vergne. A gente já está vendo alguns pilotos usando o modo de ataque, Marco. Esse cronômetro em azul ao lado do nome do piloto, ao tempo que resta de modo de ataque. Lembrando que na corrida, a potência de 220 kW, cerca de 295 cavalos. Quando eles passam pelo modo de ataque, recebem uma potência extra, 13% a mais, vão para 250 kW ou 335 cavalos. É essa potência que o Cassidy, por exemplo, tem no seu carro agora. Tudo isso vai mudar na próxima temporada com a geração 3, os monoblocos da Fórmula E. Tudo vai mudar, mas agora a realidade é essa. Werner primeiro, Evans já faz a melhor volta da prova, está babando atrás do líder. Veja aí na imagem. E traz consigo ali a pressão do Antônio Félix da Costa também. Os três melhores da mesma toada. Veja na imagem, na tela da cultura. A Teixeira do Werner, depois a Jaguar do Evans e a Teixeira do da Costa. Todos ali buscando, claro, lutar pela vitória em Jakarta. Diferença confortável a favor do piloto francês, que é o líder da prova. Nesse momento, o Lucas de Graça mantém a décima posição com a sua Venturi. E a gente já vê, Marco, lembrando que essa pista foi inaugurada hoje, né? Nunca nenhum carro de corrida tinha passado por ela. Foram dois treinos livres de meia hora, classificação, e a gente já começa a ver que tem um trilho ali, tem um trajeto dos carros, já tem borracha no asfalto, e isso vai melhorando a aderência aos poucos. É uma condição muito, mas muito melhor do que aquela que a gente teve no primeiro treino livre. Era poeira para todo lado, pó para todo lado. Os pilotos fizeram muito bem essa faxina e já colocam borracha no asfalto. A gente está vendo aquele percentual. Pois é, isso aí é interessantíssimo, porque os pilotos falaram muito a respeito desse desgaste da bateria. 41 graus nesse momento é a temperatura do asfalto. Vamos acompanhar com atenção também esse desgaste. Passa do modo de ataque agora o líder da prova, o Jean-Éric Vergne. Com isso, Evans assume a primeira posição. Perde a segundo, Mortara o terceiro. Da Costa, que também foi para o modo de ataque, perde uma posição para o Mortara, que não tem modo de ataque ativo, assim como o Evans, que é o primeiro nesse momento. Hashtag Fórmula E na cultura. É, realmente, é a estreia da pista, justamente com a prova. Foi hoje. E vale a pena, Marco, ficar de olho na estratégia do Mortara. A gente falou agora há pouco, em Berlim, o Mortara adiou ao máximo a passagem pelo modo de ataque na primeira prova, com a frieza
chegou a dar nervosismo em quem estava acompanhando a prova, porque o piloto é obrigado a passar pelo modo de ataque. O Mortara foi deixando, deixando o final, deixando para o final. Essa estratégia acabou se pagando e ele venceu a prova. Por enquanto, ele vem retardando também a passagem pelo modo de ataque. Quem sabe seja aí uma carta na manga do piloto suíço para tentar lutar pela vitória. Mitch Evans é o líder, ele venceu as duas provas de Roma. Foi terceiro colocado. O Mitch Evans, aliás, foi segundo colocado em Mônaco. Attack with Magic Paddle, hard activation, attack Magic Paddle. A Jaguar mandando o Evans passar agora e ele obedeceu. Passou pelo modo de ataque. E com isso o Verne retoma a ponta. O Evans é o terceiro colocado, o Mortara já é segundo. Pois é, olha lá o Mortara, já ganhou mais uma posição, largou em quarto, é o segundo colocado, é claro, no momento que ele passar por ali, vai perder posição, mas talvez ganhe uma, né? Talvez caia para terceiro, não volte para quarto lugar. Então é a Venturi com o Mortara, mais uma vez, trabalhando muito a estratégia do modo de ataque. E o da Costa dá um bote ali para cima do Evans, que segura essa terceira posição, não sei como que ele está segurando. Vai para cima como um maluco português, buscando essa terceira posição. Beto é o primeiro, depois Mortara, Evans pressionado por da Costa. Veja aí, ó, a luta pela terceira posição. Roladinho, hein? E essa é uma pista que tem pontos de ultrapassagem, né? Então, dá para passar. O Evans, por enquanto, vem segurando no braço e tem mais tempo de modo de ataque, né? Tem mais um minuto em relação ao Evans, ao da Costa. Mais de um minuto em relação ao da Costa. Então, se conseguir se segurar por mais esse 1 minuto e 40, deve ficar ali na terceira posição. É, mas está muito colado Antônio Félix da Costa. Vale a terceira posição. Veja como dá o bote o piloto da Fichira, esperando o momento exato para realmente tirar de lado e fazer a ultrapassagem. Será que vai conseguir? Verne é o primeiro. Depois tem Mortara, Evans da Costa, Denis, Van Dorn, De Vries, Lucas de Graça, o oitavo colocado na prova. Vai passar o Mortara agora. Mortara retardou o último piloto do ponto do bloco da frente a passar pelo modo de ataque. Vai passar agora. É uma estratégia diferente dos seus adversários. Veja aí como o Verne segura a ponta com o Mortara. Lá vem da Costa para cima do Evans, que por enquanto é terceiro colocado. Até quando ele vai segurar essa posição? A pressão enorme do português. Do jeito que está tudo junto ali, o Mortara deve cair novamente para a quarta posição. Acho que não vai conseguir ganhar a posição do da Costa, não. Comentários de Fábio Seixas, você comenta com a gente. Hashtag Fórmula E da Cultura, sim, é ao vivo e é a tela da cultura. As emoções do Mundial de Fórmula E estão chegando nesse momento à nona etapa de 16, hein? Já passamos da metade com essa prova aqui. Segura a ponta o Verne. Verne que busca o tricampeonato da Fórmula E. Mas que deu um enrosco ali. O Burt conseguiu ganhar a posição do Cassidy. É o 12º colocado. Foi aquela ultrapassagem lá no meio. A equipe dizendo para elas que o da Costa está acabando o modo de ataque dele. Então, conseguiu, fez muito bem a lição de casa. O Evans se manteve à frente do da Costa e ganhou a posição. Ganhou, a posição é dele, é terceiro colocado de fato e de direito. O da Costa não conseguiu tirar proveito do modo de ataque, mesmo com toda a pressão, mas ele segue na pressão. Verne, Mortara, Evans da Costa, Denis, Van Dorn, os seis melhores. As Mercedes, sexta e sétima posições, com Van Dorn e Nyck de Vries. Agora a gente fala que ele ganhou a posição, né? Ele largou em terceiro, mas continua em terceiro. O fato é que o Mortara ainda não passou. Quando o Mortara passar por ali, o Evans vai subir para segundo lugar. É, e aí a briga vai ser interessante com o Verne, possivelmente, porque o Evans dá mostras de que pode lutar pela vitória. Restando aí 29 minutos, mais uma volta, teremos tempo acrescido, porque teve safety car, teve paralisação no começo da prova. Tudo isso porque o Roran se deu mal, perdeu o pneu, se estabacou no muro e abandonou a prova. Foram 2 minutos atrás do safety car, ou seja, até agora temos 1 minuto e meio de tempo acrescido ao final da corrida. Olha, tem troca de posições um pouquinho mais atrás ali do pelotão. Lucas de Graça é o 7º colocado, o Verlaine é o 8º. O Nyck de Vries perdeu posição porque os pilotos vão saindo para o modo de ataque, né? E com isso as posições mudam e podem mudar a qualquer momento. Verne é o primeiro, Mortara, Evans, os 3 melhores da prova. Veja aí o líder. Tá com o Mortara tentando uma pressãozinha ali. Não sei se vai adiantar muito, vai ter que sair para o modo de ataque. Restando ainda
um modo de ataque pro Verne, um pro Evans, um pro da Costa, pro Denis também. E dá para ver ali quem ainda não passou, né? O Mortara é um deles. Mortara é um deles. É estranho, né? Porque agora há pouco a gente ouviu a equipe pedindo para ele passar por ali. Talvez tenha sido um blefe, mas ele continua na pista. É exatamente a estratégia que ele usou em Berlim e que deu certo. Lá ele largou na pole, terminou na primeira colocação. Hoje, largando em quarto, tenta essa estratégia também. Mas repito, é preciso de muita frieza, porque se houver um acidente na parte final da prova, ele dança. O piloto é obrigado a passar duas vezes pelo modo de ataque durante a prova. Pois bem, é isso mesmo. E os pilotos sabedores disso vão lá buscar recuperar esse tempo perdido e eliminar esse modo de ataque oculto antes. Como aconteceu ali com o Van Dorn, líder do campeonato. Ele saiu para buscar o modo de ataque, é o sexto colocado na prova. Verde é o primeiro, depois Mortara, Evans, da Costa, os quatro melhores. É a briga pelo título do Mundial de Fórmula E. Estamos na nona etapa de 16 na temporada. E o de Graz faz uma boa prova, né, Marco? Já é o oitavo colocado, largou em décimo. É o oitavo colocado, o De Vries, que tem um sábado muito complicado. Depois de renascer no campeonato na última etapa lá em Berlim, agora o De Vries é apenas o 11º colocado fora da zona de pontos. Pois é, parecia um renascimento, mas pelo jeito foi só uma sobrevida do atual campeão do Mundial de Fórmula E. Mas vamos aguardar, né? Muita coisa pode acontecer. Ele que depois de Berlim andou de Fórmula 1, foi escalado para o primeiro treino livre lá em Barcelona com o carro da Williams, uma espécie de tira-teima com o Nicolas Latifi, que está pendurado na Williams, e andou melhor do que o piloto canadense. Olha o da Costa passando de novo pelo modo de ataque. Foi no modo de ataque, perdeu a posição para o Jake Dennis. O piloto da Andretti é o quarto colocado, mas da Costa agora com o modo de ataque ativo vai babar para cima de todo mundo. A equipe de novo falando com o Mortara, deve passar agora, Marco, porque olha como as estratégias são diferentes. Enquanto o Van Dorn já queimou os dois, aliás, o da Costa queimou os dois modos de ataque dele, o Mortara ainda não passou nenhuma vez. É o único piloto que não passou, é o segundo colocado ali e ainda não passou pelo modo de ataque. Estou achando que o Mitch Evans vai tirar proveito dessa história toda aí, não sei porquê, lá vem ele. Isso que o Mortara não passou no modo de ataque ainda, o Mitch Evans está muito próximo, é o terceiro colocado, o Mortara é o segundo, o Verde é o primeiro, veja aí os três melhores da prova. Ali atrás tem o Jake Dennis. E logo na sequência, o Antônio Félix da Costa. Está todo mundo muito próximo, né? O Mortara saindo do trajeto, do traçado normal, para ativar o modo de ataque, vai voltar ali brigando com o Dennis, com o da Costa, pela quarta, pela quinta posição. Você pode participar na hashtag Fórmula E na Cultura, nessa madrugada. Aí, vai voltar, olha, junto com o Dennis. Voltou atrás do Dennis. Pois é, o Dennis é o terceiro, o Mortara é o quarto com essa saída para o ponto de ataque. Verde primeiro, Evans assume a segunda posição. Dennis terceiro, Mortara da Costa. E o sexto é o Van Dorn. Estamos de carona com o Antônio Félix da Costa. Olha a pressão do Mortara para cima do Dennis. Mortara passou. Mostrou que é braço, tem mais carro também. E passou pelo Dennis. Mortara é o terceiro. E em tese ganhou a posição da Costa, né, Marco? Porque o da Costa tem ali quase metade do último modo de ataque de potência neste momento. O Mortara tem mais de 3 minutos e depois vai ter 4 minutos do segundo modo de ataque dele. Antônio Félix da Costa é o quinto colocado na prova. E agora o da Costa passou pelo Dennis, já sube a quarta posição, tudo muda. Posicionando ali o Mortara, passando as diferenças dele em relação aos adversários. É uma corrida na pista e outra ali nas simulações de tempo nos computadores. Olha o Van Dorn, você viu a ultrapassagem sobre o Dennis. Van Dorn já é o quinto colocado, líder do campeonato. E o Verne carregou também, hein? Carregou e com isso o Evans é o líder. Verne é o segundo, Mortara terceiro. Da Costa é o quarto colocado e o Van Dorn vem na sequência na quinta posição. Lucas de Graça nesse momento é o oitavo. Olha, Marco, na primeira parte da prova, o Evans se segurou sem modo de ataque à frente do da Costa. Se ele fizer a mesma estratégia agora, conseguir se segurar à frente do Verne, tem uma boa chance de lutar pela vitória. É isso que passa na cabeça agora do Roger Griffiths, que a gente viu ali, o chefe da Jaguar. Sei não, tudo pode acontecer, mas o Evans, pelo jeito, tem uma estratégia por aqui. Será que ele segura o Verne? Tá difícil. Veja aí como o Verne vem babando para cima do piloto da Jaguar.
É muito difícil, né? É, de novo, é 13% a mais de potência que o Verne tem em relação ao Evans. E além de tudo, a Kishira mostrou um acerto muito bom para essa pista de Jakarta nos treinos que a gente teve até agora na classificação. Se conseguisse segurar o Evans, aí é o merecedor da vitória. Veja como o Verne diminui a distância, chegou a dar uma rabanada anteriormente, segurou para não ir no muro e mostrou que realmente esse fim de semana tem um potencial enorme para a Kishira sair daqui melhor ainda, classificada com seus pilotos buscando o título nessa temporada na Fórmula E. Evans, Verne, Mortara, da Costa, Van Dorn, Dennis na sexta posição. De graça é o sétimo, hein? Ganha uma posição ali sobre o Verlaine. Olha o Verne, vai para cima e consegue uma ultrapassagem eletrizante em Jakarta. Recupera a posição de líder Jean-Éric Verne. Ultrapassagem incrível para cima do Evans, que não conseguiu segurar a barra. Ah, não tinha como, chega a ser desleal, né, Marco? É 13% a mais de potência. O Evans foi heróico até de segurar tanto tempo atrás o Verne. Verne, Evans, da Costa, Van Dorn e De Vries, os cinco pilotos agraciados com o FanBoost. Potência que poderão utilizar ali num ataque, numa defesa. Os pilotos favoritos da galera neste sábado em Jakarta. E dois deles estão aí na frente: Verne, Evans, Mortara da Costa, Van Dorn e Dennis, os seis melhores da prova em Jakarta. Restando 22 minutos e mais uma volta para o fim. Estamos de carona com Eduardo Mortara, homem que veio para a prova como segundo no Mundial. Veja o tempo que resta de modo de ataque em azul ali, ó. Depois de cada um dos nomes dos pilotos também, da marca, da equipe. E o de graça acabou de carregar o modo de ataque dele pela segunda vez. Era o sétimo, caiu novamente para a oitava posição. O Verlaine na frente dele acaba de fazer a melhor volta da prova. E lá na frente, Marco, o Mortara não tem mais o primeiro modo de ataque. Mas ainda resta, é dos pilotos, do pilotão da frente, o único que ainda não passou pelo modo de ataque duas vezes. Lembrando, 22 minutos, mais um minuto e meio de tempo estendido em função da paralisação no começo da prova. Portanto, é isso que resta, mais uma volta para o fim em Jakarta, nessa prova inédita no Mundial de Fórmula E. Verne mantém a posição de líder e muito bem, conseguiu tirar distância, inclusive do Evans, aproveitando esse modo de ataque que ainda está ativo. Veja lá, restando um pouco mais de 30 segundos para ele ainda de modo de ataque. Olha, no visual dá para ver que a distância é considerável e agora quem parte para cima do Evans é o Mortara. Muito calor. 40 graus a temperatura do asfalto nesse momento em Jakarta. Lucas de Graça, o oitavo colocado. E o Sérgio Sete Câmara, o 21º. Nesse momento, o último colocado da prova, restando 21 pilotos em ação em Jakarta. Aí está o Van Dorn, sétimo colocado, piloto da Mercedes. Ativando o modo de ataque. E até agora, Marco, quem se deu muito mal nas estratégias de passagem pelo modo de ataque foi o da Costa. O da Costa largou em segundo lugar e agora ele é o quarto. E o Mortara ainda tem um modo de ataque para usar. Então mesmo que ele saia do traçado, carregue o modo de ataque e volte atrás do da Costa, ou mesmo atrás do Dennis, ele vai ter tempo e potência para partir para cima desses dois pilotos e recuperar essas posições. Então o da Costa foi o grande prejudicado ali nas primeiras colocações até agora na prova. A Sônia está com a gente. Valeu, Ricardo, a Renata, o Rodrigo aqui na hashtag Fórmula E na Cultura. Verne líder, Evans, Mortara da Costa, Verlaine assume a quinta posição e tem a melhor volta na prova, 1:09.832. O sexto é Van Dorn. Veja como o Van Dorn é o sexto colocado. O Verlaine já tem aí um vizinho do bloco de ataque para utilizar e vai acabar. E acabou. O número em azul mostra o que tem ainda de tempo de modo de ataque esses pilotos com o modo de ataque ativo. Verne líder e bem líder, com uma diferença interessante sobre o segundo colocado, Nick Evans. Eduardo Mortara é o terceiro, depois Antônio Félix da Costa, Verlaine, Van Dorn, Dennis de Graça, o oitavo colocado na prova em Jakarta.
Olha o que já tem de borracha ali, a gente vê naquela câmera, né? Borracha nos pneus, vão se desgastando. Os pilotos têm apenas dois jogos de pneus cada piloto para usar durante todo o final de semana. A essa altura o pneu já vai desmanchando, mesmo que seja um asfalto novo, lisinho, uma temperatura como essa, não tem pneu que aguente. Temperatura do ar 29 graus, sensação de 36, temperatura do asfalto 40, mas isso aí pode variar. E a umidade de 73%, Marco, é uma sauna. É, imagine dentro do cockpit, dentro do macacão, roupa anti-chamas, enfim, o piloto precisa de muito preparo para aguentar esses 45 minutos, mais de um minuto e meio que a gente vai ter em Japão. Ultrapassagem sensacional do Van Dorn sobre o Verlaine. Van Dorn é o quinto colocado, é o líder do campeonato. Veja ali a câmera, a traseira do Verlaine, já não vislumbrando lá o Mitch Evans, que está um pouquinho distante. Verde é o primeiro, depois Evans, Mortara da Costa, Van Dorn na quinta posição, Verlaine, Dennis, Lucas de Grassi, Lotterer e Nick De Vries na décima posição. E da Costa para o Van Dorn, da Costa 4 para o Van Dorn, o quinto tem um degrau, né, um degrau de 2 segundos e 7, mais ou menos. Há um primeiro pelotão, um primeiro trenzinho do Verne até o da Costa e depois o Van Dorn está um pouco mais distante. Vai ter que acelerar muito se quiser se aproximar e tentar lutar para o pódio. Mas repito, Marco, administração de bateria vai ser um drama neste final de prova. Vamos aguardar com atenção. Você viu a pressão que o da Costa exerce sobre o Mortara, que é o terceiro colocado. Lá vem da Costa. Será que o Mortara segura essa terceira posição? Eu quero ver, porque a Ishida está mandando ver nesse sabadão em Jakarta. Veja ali como o Mitch Evans não consegue uma aproximação considerável sobre o Verne, embora tenha sido mais confortável essa diferença anteriormente. E agora tem o Dennis para cima do Verlaine. Dennis é o sexto colocado. E o Evans e o Mortara ainda não usaram o último modo de ataque. Estão num jogo de marcação ali, Marco. Um olhando o outro, vendo quem pisca primeiro, quem passa primeiro pelo modo de ataque. A Tishira já usaram os dois. Acho que a Tishira, que foi tão bem na classificação, errou na estratégia. É, e o Verlaine ficou pistola com a ultrapassagem. Partiu para cima do Dennis para dar o troco. Olha a imagem aérea para você desse circuito montado nesse balneário. Balneário de Antel Beach, em Jakarta. We can arm fan boost, we can arm fan boost. A equipe dizendo pro Van Dorn, você pode usar o fan boost, pode usar o fan boost agora, quando você quiser. É o que resta pro Van Dorn, né, tentar se aproximar do da Costa. A diferença continua ali, cerca de 2 segundos e 2. É, dá para usar, viu, não tá proibido não. Ali vem o Verne com o Evans atrás, depois Mortara da Costa. São os quatro melhores da prova. Veja como o Evans conseguiu uma aproximação que antes parecia inimaginável sobre o líder, que havia aberto uma distância considerável. Agora a coisa mudou, hein? A coisa mudou. Tem um modo de ataque para usar ainda. Repito, ele e o Mortara. 16 minutos, mais uma volta e aquele tempo de recuperação de 1 minuto e meio, pensando para o final da prova. São as emoções na nona etapa do Mundial de Fórmula E na tela da cultura. A nossa hashtag está na tela, Fórmula E na cultura. É ao vivo, sim, na madrugada, de sexta para sábado. Já estamos no sabadão. Verne, Evans, Mortara, da Costa, Van Dorn, Dennis, os três melhores da prova. Veja ali como se aproximou legal da Costa do Mortara. E depois o Mortara foi para cima do Evans também, ou seja... Olha a porcentagem de bateria, Marco. Giovinazzi, por exemplo, 33% de bateria o Giovinazzi. Já está um vermelhinho ali, não vai conseguir chegar no final da prova, né? E a gente tem que ficar de olho ali. O Mortara passou agora, recarregou, modo de ataque do Mortara. Ó, lá na frente o Evans ainda não usou e aqui acaba de falar com o Evans, olha. Administre sua energia, administre a energia. Vai ser essa a chave para a vitória, para um bom resultado na corrida. Você viu ali o Lucas de Grassi. É, ou seja, não vá com tanta sede ao pote, porque esse pote pode secar até o fim, porque faz um calor intenso e imenso em Jakarta nesse sabadão. A diferença é de 10 horas, portanto, 15h33 desse momento em Jakarta, já do sábado. Verde é o primeiro, Evans da Costa, Mortara com modo de ataque ativo, restando 3 minutos mais alguma coisa para o Mortara. Isso pode fazer uma diferença enorme. Veja ali a aproximação do Evans sobre o Verne. Entraram juntinhos praticamente na curva.
A diferença diminui. Derby, Evans, da Costa, Mortara, os quatro melhores. E lá vem o Evans para sair no norte de ataque. Será que ele perde a posição? Vai voltar à frente, hein? Vai voltar à frente do da Costa. Demais. É isso. Que estratégia da Jaguar. Ele conseguiu abrir diferença para o da Costa, suficiente para sair do traçado, carregar o modo de ataque. E agora vai ter 13% a mais de potência para partir para cima do Jean-Eric Vergne. Belo trabalho do Mitchell. Da Costa abriu, não sei porquê, ali para tentar passar o Vitier, mas não conseguiu e tomou a pressão danada no Mortara. Quase perdeu a posição pro Mortara. Aliás, pode perder ainda, porque o Mortara vem babando e com modo de ataque ativo. Valendo a lógica, Marco, o Evans pula para primeiro e o Mortara pula para terceiro. É isso que a gente deve ver agora nos próximos minutos. E serão minutos decisivos, restando menos de 14 minutos, mais uma volta e aquele tempo de recuperação, 1:30. Ou seja, meus amigos, fortes emoções para você curtir na tela da cultura. Da Costa is holding Mortara, Mark. We could magic paddle. A equipe dizendo para ele, olha, você, o da Costa está segurando o Mortara atrás. Passando ali, porque a preocupação do Evans é o Mortara, que é o único piloto lá na frente com modo de ataque. Veja aí como o Mortara vai para cima, tenta buscar a posição do Antônio Félix da Costa. Busca a aproximação, diminui a vantagem e vai tentar agora. Dá o bote, encosta, cola no adversário. E lá vem o Mortara para cima de da Costa. Será que da Costa segura? O Mortara vai abrir, já abriu para passar. E ninguém vai segurar o Mortara. Terceiro colocado na prova. Abriu e ninguém segurou mais. E agora os olhares para o Mitch Evans. Está 1.2 atrás do Vergne. Tem mais de 2 minutos de modo de ataque para tentar atacar o piloto francês. Se passar o Vergne e conseguir manter a administração da bateria, a vitória será do Evans. Evans que tem a melhor volta na prova. 1:09.786. Lá vem Mitch Evans em busca da liderança, em busca da vitória em Jakarta. Restando 12 minutos, mais uma volta para o fim. Que legal esse gráfico mostrando justamente essa diferença. 1.2, o Evans tem que tirar do Vergne agora e ainda tem modo de ataque para usar. Ou seja, todo cuidado é pouco. Você vê que vai no limite o piloto juntinho no muro, triscando o muro, milímetros do muro. Mitch Evans na caça, Jean-Eric Vergne no detalhe para você. E no gráfico da direita ali, é importante acompanhar a regeneração de energia. Os pilotos recuperando energia na freada. Qualquer energia recuperada pode ser importante para o final da prova. Lucas de Graça é o 8º colocado na prova. 7 câmera, 21º. E lá vem Mitch Evans. Segura a ponta, Jean-Eric Vergne. Depois tem o Mortara. E na sequência da Costa, Van Dorn é o 5º colocado. Depois tem o Dennis na 6ª posição. Vale muito para o campeonato, hein? Estamos abrindo aqui a segunda metade, a parte final do Mundial de Fórmula E. Ali o Lucas de Grassi tentando buscar a 7ª posição sobre o Vergne, que segura com unhas e dentes. Em termos de consumo de energia, todo mundo mais ou menos ali na mesma faixa, 30, 31%, a exceção é o Giovinazzi, que está com 24%. O Giovinazzi já pode encostar, porque daqui ele não vai conseguir chegar até o fim da prova. Tem que demos essa briga ali especial com o Verlaine, um pé de ganha danado e o Lucas de Grassi logo atrás. O Dennis conseguiu recuperar a posição, o Verlaine ficou na 7ª posição ali e o Lucas de Graça encostou. Lá no meio do pelotão essa briga. Olha como encosta de novo o Evans, diminuiu a diferença para o líder Vergne. Lá vem o Evans, buscando a liderança e quem sabe a vitória. Ainda tem alguns segundos de modo de ataque e vai acabar, hein? O Vergne segura a ponta. Imagem aérea bonita para você. E lá vem o Evans. Ele ganhou 0,7 de segundo, era de 1.2, a diferença caiu para 0,5 segundo agora, mas o Vergne, de forma heróica, conseguiu se manter ali à frente do Evans, então consegue consolidar ali a sua, colocar uma mãozinha ali na vitória, o Jean-Eric Vergne, mas ainda temos mais de 10 minutos, temos o tempo adicional e temos toda a administração de bateria. Não deu para o Evans. A equipe fica na expectativa, o Evans não conseguiu, acabou o modo de ataque. O Vergne é o líder, consegue segurar a ponta. E tudo pode acontecer na parte final, porque essas baterias vão se desgastar de uma forma tamanha até o fim. Até porque agora o Vergne, com essa pressão do Evans, também se desgasta. Vamos ver. E aquela, né, Marco? O Evans não conseguiu no modo de ataque, mas pode conseguir no mano a mano agora, né? Inclusive porque a pista ainda é uma pista nova, ainda é uma pista que escorrega.
Então vamos ver como vai ser essa perseguição. A perseguição da prova agora. O Evans acima do Vettel no mano a mano. Nesses 10 minutos finais a gente vai ter esse duelo aí. Será que leva melhor o piloto bicampeão do mundo? Na Fórmula E, o Jean-Éric Vergne, que busca o tricampeonato. Ou então Mitch Evans, piloto da Jaguar, que mostra nessa temporada que tem muito potencial. Lembra que Lucas de Grassi conseguiu a posição ali sobre o Wehrlein numa ultrapassagem anterior. E o Lotterer aproveitou e também passou o companheiro de equipe. Chegou a ter um totozinho ali dos dois. Aí a briga pela vitória entre Jean-Éric Vergne e Evans. O Vergne é o líder. O Evans diminuiu a diferença, mas não conseguiu aproveitar o modo de ataque ativo que tinha. Segurou a ponta o Vettel com unhas e dentes. E agora sim, vale a vitória em Jakarta. Nessa prova inédita na Fórmula E. Sempre eletrizante, emocionante, espetacular da tela da cultura. Quem vai vencer? Será o Vergne? Será o Evans? Será que o Mortara tira proveito da Costa? Quem sabe o Van Dorn? Tudo pode acontecer na parte final. Vamos ver o desgaste de bateria. E lá vem de novo o Evans. Tem a melhor volta na prova. Mostra que tem potencial para vencer, sim. Não desiste de perseguir o líder. No momento ali que acabou o modo de ataque do Evans, ele estava menos de meio segundo atrás do Vettel. O Vettel conseguiu ganhar de volta alguns décimos, mas a perseguição continua intensa. E aí o pneu já vai ficando no fim da vida, a bateria também, e os pilotos vão ficando mais desgastados nesses últimos minutos de prova. É, e as equipes ficam com a roupa na mão, lá na expectativa para ver o que vai acontecer na parte final. A diferença é mínima, dá para ver o visual. O Evans não desiste não, desgasta sua bateria ao extremo, e com isso exige também desempenho à altura do Vergne. É a luta pela vitória em Jakarta. Vergne primeiro, Evans, depois Mortara da Costa, Van Dorn e Dennis. De Graça é o sétimo colocado. Evans vai lá, ó, encosta, o Vergne consegue tirar a diferença, se mantém na frente. E vai ser assim até o fim, restando 7 minutos, mais uma volta e o tempo de recuperação de 1 minuto e meio. Olha aí o Nyck de Vries. Abandonando. Que coisa, hein? Mandou na prova o Nyck de Vries. Que coisa. Aí está o líder Vergne, com o Evans sempre colado nele, vai ter emoção até o fim. Fique ligado, não durma, hein? Fique ligado! Porque a gente não dormiu, você também não dorme aqui com a nossa hashtag Fórmula E na Cultura. Quem está acordado até agora não dorme mais, mano. É porque agora tem emoção. Agora o bicho vai pegar. Vergne, Evans, Mortara da Costa, Van Dorn, Dennis, Lucas de Graça é o sétimo. Veja como o piloto da Jaguar vai lá, encosta de novo, diminui a diferença e parte para cima. Espetacular, Mitch Evans! Uma ultrapassagem eletrizante em Jakarta! Good job, mate. Good job. Impressionante. Não sei se vai ter bateria para segurar isso aí, não. Mas o fato é que esse homem está fazendo chover em Jakarta. Que ultrapassagem do Mitch Evans. Veio pouco a pouco se aproximando, esperando uma brecha, buscando o momento de tentar o bote. Quando o momento apareceu, ele foi com tudo, mergulhou e fez a ultrapassagem. É o novo líder da prova, o Mitch Evans, largou na terceira posição, fez uma estratégia competente, mostrou também muito pé pesado e agora lidera o E-Prix de Jakarta em termos de consumo de energia. Todo mundo muito igual. Os próximos minutos vão ser fundamentais, Marco. Evans veio para lutar pelo título na temporada, venceu 2 provas em Roma, etapas 4 e 5 do Mundial. E agora assume a liderança sensacional. Você viu ali como o campeonato está muito em aberto. O Van Dorn lidera, o Vettel, Mortara, Evans, Frijns, De Vries nesse momento na prova. E a ultrapassagem sensacional de Mitch Evans sobre Jean-Éric Vergne. Vale a pena rever por outro ângulo. Fórmula E, amigo, eletrizante, emocionante, espetacular na tela da cultura. Mitch Evans em busca da terceira vitória e seria apenas ele a vencer 3 vezes na temporada, hein? O Vergne deu uma espalhadinha ali naquela curva, Marco, e é normal, porque, como a gente vem destacando, os pneus já estão indo para o espaço nesse final de prova, nessa alta temperatura, e aí o Evans não perdoou, né? Mergulhou e fez a ultrapassagem, uma belíssima manobra do piloto da Jaguar. Você vê o percentual de bateria que resta ainda para todos os pilotos.
desgaste impressionante. E vamos aí com menos de 5 minutos, mais uma volta para o fim e o tempo de recuperação, 1 minuto e meio. O que vai acontecer na parte final? Evans primeiro, depois Verne, Mortara, da Costa, Van Dorn, Denis e Graça é o sétimo colocado. Você viu ali o Van Dorn na caça ao Antônio Félix da Costa para tentar buscar para ele a quarta posição e pontos preciosos no campeonato. Deu uma derrapada ali legal da Costa, mas segurou no braço a sua tira. Agora, que prova do Mitch Evans. E dá para ver que o Verne tirou um pouquinho o pé. Afinal, o desgaste é enorme. E daqui a pouco, meu amigo, se bobear, não chega até o fim da prova. É melhor chegar em segundo do que abandonar a corrida e ficar pelo caminho, né, Marco? Talvez isso esteja passando neste momento pela cabeça do Verne. E agora o De Vries, Marco, com o abandono, fica muito complicado para o De Vries pensar em campeonato. É, no sistema de pontos hoje da Fórmula E, que é das grandes categorias do automobilismo, na Fórmula 1 também, o abandono ele é muito prejudicial para o piloto. E o De Vries acaba de sofrer isso agora. Restando poucos instantes para acabar. 1 minuto e meio de recuperação. 5 minutos, mais uma volta para o fim. É o que vai acontecer já já para você. Olha ali como da Costa vai para cima dessa briga ali com o Van Dorn. Os dois lutando pela posição, se mantém à frente da Costa. O Van Dorn tenta tirar dele a posição. Uma briga ferrenha pelo quarto lugar da prova. Enquanto isso, o Evans é o líder. Veja como o Verne não desiste de persegui-lo, mesmo com esse desgaste tremendo de baterias. E aí tem briga, sim, entre o da Costa e o Van Dorn. Lembra que a gente falava agora há pouco que o Van Dorn estava deslocado daquele pelotão da frente. Estava 2 segundos e 2, 2 segundos e 3. Chegou no da Costa, poupou o carro, poupou o equipamento e tem um carro agora mais inteiro para lutar por essa posição. E a equipe fala, agora fala para o Evans agora, olha, use o Fan Boost na reta principal para se defender do Verne. É, mas o Verne também tem Fan Boost, ou seja, vai ficar complicada essa briga aí. Evans perde. Mortara da Costa, Van Dorn e Denis, os 6 melhores. Lucas de Graça é o 7º da prova. E lá vem a reta final. Menos de 4 minutos, tempo corrigido. Você está vendo 2 minutos e meio, mas tem 3 minutos e 50 segundos agora. Mais uma volta para o fim. A gente está vendo aí como o Verne partiu para cima. Os dois têm Van Boost, amigo. Tanto o Evans quanto o Verne. A prova está indefinida. E você curte esse duelo sensacional na tela da cultura. Será que vai dar o Evans? Será que vai dar o Verne? Os dois não desistem da vitória de jeito nenhum em Jakarta. Fritou tudo ali o Verne, hein? Fritou tudo enquanto o Evans olhava para o espelhinho retrovisor ali do lado esquerdo, tentando achar onde estava o Verne. Que disputa nesse final de prova. É, uma caça ao líder. E o Verne proporciona pra gente momentos espetaculares no fim da prova, restando 3 minutos. Será que o Evans vai segurar o bicampeão do mundo? E com isso o Mortara toma uma distância considerável diminuída ali para o segundo colocado, hein? Evans segura a ponta, Verne vem na sequência. Menos de 3 minutos no tempo corrigido, mais uma volta para o fim. O que vai acontecer? 10% de bateria restando, hein? 10% de energia. Será que vai dar? Vai dar. Em termos de bateria, vai dar. Os pilotos fizeram muito bem o trabalho de administração de energia, mas agora no final já não tem mais isso não, Marco. Agora é a hora de usar tudo aquilo que eles guardaram ao longo da prova. Você vê o Mortara, que é o terceiro colocado, vendo à frente dele a pressão que o Verne exerce sobre o Evans nessa caça, o líder da prova em Jakarta. Eletrizante o final da prova. São as emoções da Fórmula E na tela da cultura. Que prova é essa na Indonésia? Finalização aí pro Lotter. Por bater no De Vries, na curva 8. Lá vem o Evans. Verne colado nele, vem o Mortara na terceira posição, os 3 melhores você vê no detalhe, no visual, na tela da cultura. E tão bem à frente os 3 melhores, hein? Bem à frente. E deve ser o que explica o abandono do De Vries. Lá vai o Evans, segurando a ponta, restando 1 minuto e 50, tempo corrigido. Não é o que você está vendo na tela, eu estou corrigindo para você com aquele tempo de recuperação em função da paralisação lá no começo. É parte final emocionante, últimos instantes da prova e o Evans segura uma vitória fantástica. Será que vai dar? O Verne não venceu ainda na temporada, mas busca esse triunfo fantástico porque seria importante demais pontuar aqui dessa forma, com vitória. Ele já foi pole position. Veja como o Mortara se aproximou de um jeito perigoso.
qualquer treta que envolva os dois primeiros e o Mortara tira proveito para vencer a prova. Agora sim, é o tempo adicionado, o tempo final que você vinha informando, Marco, 1:30 pelos 2 minutos atrás do safety car. E agora, o momento do tudo ou nada. 1 minuto, mais uma volta para o fim. E agora o Verde partiu para cima e a diferença diminuiu. O Verde vem como um maluco babando no cangote do Evans. O que vai acontecer na parte final? Você curte ao vivo, nesse sabadão de madrugada na Terra da Cultura. Vale a vitória em Jakarta. O Evans diminuiu demais a distância. Colou de vez ali o Verde. E agora o que vai acontecer? Quase não tem bateria, 5% restando. Restando ainda 40 segundos, mais uma volta. 5% de bateria. Final eletrizante, emocionante. Tudo pode acontecer em Jakarta. O Mortara está aguardando ali uma treta. Embutiu. O Verne embutiu no Evans agora. É, agora é tudo ou nada, amigo. Ele vai ter que forçar a ultrapassagem se quiser a vitória. Botou de lado para passar, mas o Evans segurou legal. Vem para a curva. Vamos ver o que faz o Verne agora. Botou para passar, segurou o Evans à frente. É tudo ou nada na prova em Jakarta. Evans segura a ponta. Vem o Verne colado. Embutiu para passar, não conseguiu. No braço, o Evans segurou. Emocionante o final na Indonésia. 3% de bateria. 3%. E o final assim é eletrizante, maluco total. Lá vem o Verde, Evans segurou. O que vai acontecer? Tudo pode acontecer, tudo pode acontecer. Em que momento para a equipe falar com o cara, hein? Nessa pressão louca, tá maluco, amigo, tá maluco. Vai acabar a prova. Vamos para a última volta. Vamos para a última volta e o Verne não consegue a ultrapassagem. O Evans segura. E o Mortara chegou no Verne também, Marco. Chegou. Numa dessa, o Mortara aproveita e belisca. 2% de bateria para os dois primeiros. O Evans segura a ponta para vencer. Mas não desiste o Verne. O Mortara encostou em todo mundo também. E vamos ver o que acontece. Essa volta final será eletrizante já já. E lá vem o Evans. Ele vai passar para a última volta, trazendo consigo o Verne. O Mortara encostou em todo mundo. Olha o Verne com 1% de energia, marcou. Será que vai dar, hein? Será que vai dar? Esperou um pouquinho agora. Evans segura a ponta, Verne vem na segunda posição, Mortara no terceiro. Será que vai dar para o Evans? Ou então o Verne vai fazer um milagre nos instantes finais, nos metros finais? Por enquanto vai dando o Evans numa vitória sensacional, emocionante, eletrizante, espetacular. E lá vem de novo o Verne para cima do Evans. O Evans segura a ponta para vencer aqui. É tudo ou nada nos metros finais. Será que o Evans consegue essa vitória? Se conseguir, meus amigos, ele vai partir em busca do campeonato, eu tenho certeza. Mas o Verne não desiste, não. Imagina o que acontece. A última volta em Jakarta. E lá vem o Verne. Evans segura, o Mortara encostou de vez para roubar a segunda posição. Ele embutiu legal. Vai abrir para tentar a ultrapassagem no momento decisivo. Lá vem o Mortara. O Evans segura a ponta. O Mortara vai para cima do Verne. Que final eletrizante em Jakarta. Impressionante a prova. Evans pode vencer, mas o Verne não desiste, não. O Mortara abriu para passar e não conseguiu. E lá vem o Evans para vencer de forma eletrizante em Jakarta. Que vitória fantástica de Mitch Evans. Uma prova sensacional. Uma prova eletrizante. Um final maluco em Jakarta para coroar essa primeira prova inédita da Fórmula E. Mitch Evans vence de forma sensacional. Verde é o segundo, Mortara é o terceiro. Lucas de Grassi passa na sétima posição. Sérgio Sete Câmara, 19º. Mitch Evans para aplaudir de pé, Fábio Seixas. Para aplaudir de pé, para vibrar como vibrou a equipe Jaguar, marcou. A terceira vitória do Mitch Evans nessa temporada. 9 corridas, 3 vitórias do piloto neozelandês da Jaguar. Uma corrida com muita competência, uma prova que teve um momento cerebral, um momento tático, o Mitch Evans usando os momentos certos, o modo de ataque, e depois se segurando de forma heróica à frente do Jean-Eric Verne da Tichira. O Jean-Eric Verne também merece destaque, o único piloto na temporada em terminar todas as provas na zona de pontuação. Mais uma para o Jean-Eric Verne, 2 pilotos que estão na luta pelo título. E o Mortara que veio no embalo, e se o Verne bobeia, o Mortara ali naquela reta final também belisca e consegue a ultrapassagem. Marco, essa é a Fórmula E. Entramos na última volta da corrida sem ter a menor ideia de qual seria o pódio. Evans, Verne e Mortara, o pódio desse primeiro E-Prix da Fórmula E nas ruas de Jakarta.
Olha, quem ficou acordado, amigos e amigas, curtiu aqui uma prova incrível, sensacional na tela da cultura, realmente. É esse tipo de coisa que faz a gente ficar feliz com tudo aquilo que a gente acompanha e transmite para você. Realmente uma prova incrível, tudo poderia acontecer até o último instante e realmente aconteceu. Você viu, o Evans venceu no detalhe, todo mundo sem bateria, o Verne poderia inclusive vencer ou ser ultrapassado pelo Mortara, poderia acabar a bateria do Evans e aí o próprio Mortara conseguir a vitória, ou seja, tudo indefinido até o último instante. Tudo indefinido, Marco, e o Evans foi impecável, essa é a palavra para definir o trabalho do Evans neste sábado, impecável. A Teixeira tinha um carro melhor de ritmo de classificação, não por acaso colocou seus dois pilotos na finalíssima, dominou a primeira fila do grid. O Evans, saindo em terceiro, fez uma estratégia mais competente. A Teixeira pecou na estratégia neste sábado. O Mortara também por conta da estratégia, repetindo exatamente o desenho daquilo que ele fez na primeira corrida em Berlim. Conseguiu beliscar esse pódio, largando da quarta colocação. O Evans vai comemorar muito, merece comemorar muito, porque é, com o carro da Jaguar, um sério candidato ao título da Fórmula E nessa temporada. Aí está o homem, Mitch Evans, neozelandês de 27 anos, quinta vitória em 72 EPRI. Realmente o piloto veio para a temporada com gana de ser campeão e se torna o piloto com mais vitórias na temporada da Fórmula E. 3 vitórias e 4 pódios para Mitch Evans, uma pole até agora. Realmente, meus amigos e minhas amigas, se ele já estava na briga pelo título, essa briga vai aumentar com o potencial enorme que esse piloto tem para buscar efetivamente esse título na temporada. A gente vê a classificação no campeonato. O Evans agora está na quarta colocação com 109 pontos, Marco. Então a gente tem o Van Doorn com 121, o Verne 116, Mortara 114, Evans 109, o Fries com 81 e o De Vries mantendo 65, Marco. É claro, muita coisa ainda pode acontecer. Temos 8 etapas, temos 7 etapas pela frente. Agora, de repente, um De Vries dispara a ganhar corridas, mas mantendo a lógica. Um campeonato, imagino, fica entre esses 4 pilotos. Van Doorn, Verne, Mortara e Evans são os 4 pilotos que vem fazendo a temporada mais competente até agora em 2022. E o Evans está inteirinho, Marco. A gente falava sobre desgaste físico. Subiu no carro, pulou do carro, saiu correndo ali até a balança. Está tomando uma água agora, é claro. Mas está inteirinho o Mitch Evans, já passando aquela toalha no rosto e se preparando daqui a pouco para a celebração do pódio. Mitch Evans, você vê a classificação de equipes, Mercedes em primeiro, Teixeira em segundo, depois a Venturi, a Jaguar já com 139 pontos, depois a Porsche em Vision, na sexta posição. Aí está a classificação do Mundial para você, realmente pontos preciosos para a Jaguar. Depois Andretti, Nissan, Mahindra, Mil e a Dragon Penske segue sem pontuar na temporada. Aí o Verne, olha aqui. Que trabalho legal vem fazendo o Verne, mais uma vez, né? O único piloto a pontuar em todas as corridas. Pontuar nas corridas da Fórmula E, na loucura, né, que é uma corrida de Fórmula E. E ele fazendo isso 9 vezes em 9 corridas na temporada, também é uma façanha aí digna de aplausos. O Verne, que chegou a Jakarta como 3º colocado no campeonato com 95 pontos, deixa a Jakarta como vice-líder com 116. O Van Doorn se mantém na liderança do campeonato, o Mortara perde uma posição, ele era o 2º colocado, cai para 3º, e o Evans era 4º com 83 pontos, mas agora sobe para 109, encosta mais ali nos líderes o piloto neozelandês, a Jaguar. É que inclusive terminou a prova com a melhor volta, por isso esse ponto aí de bonificação vai para 109 pontos no Mundial. O piloto da Jaguar. Aí está a classificação final. Mitch Evans vence a prova de forma espetacular. Depois Jean-Éric Vettel, mais um pódio, mais um 2º lugar para o piloto da Teixeira. Eduardo Mortara se mantendo na briga pelo título. Da Costa, Van Doorn, Denis de Graça, 7º colocado, Verlaine, Bird, Buemi, Lotterer. E depois Turve, Askew, Ginter, Sims, Cassidy, Frijns, Kikkanen, Sérgio Sete Câmara,
E aí terminaram fora da prova Giovinazzi, De Vries e Roland, que não terminaram essa prova em Jakarta. Realmente, Nick De Vries parecia que havia conquistado uma sobrevida, mas ficou só com esse pressentimento em Berlim. Realmente, a situação para ele não está legal na temporada. É, mas pela informação que a gente recebeu ali, né, ele deve ter tocado pelo Verlaine, né? Então vamos acompanhar ali para saber o que vai acontecer, se, enfim, haverá alguma punição. O De Vries, pelo visto, foi passageiro de um acidente, mas começa a se despedir do campeonato. Match, Mitch, you've been having a lot of hugs, a lot of love here. The inaugural winner of the Jakarta EP. You've got something in your mouth, but it doesn't matter because you just did the business. How was that? That was that was hard. Foi difícil. I was just happy to be in it at the end. You know, we had a tough last race, and this track was kind of similar. Obviously, the climate is on another level. So, difícil, e agora foi similar. We put like a lot of work into, you know, the setup and the system. Tem que trabalhar muito no acerto. The team just gave me what I needed, gave me the goods, which is what we need. It's so tight. It was really tight at the end with Jeb. I actually thought I was going to pull away, but my tire started going off as soon as I got past him. So no final, I was under a bit of heat, but got the job done. Os pneus dele estavam quase terminando quando ele passou, conseguiu fazer a ultrapassagem. E agora, como ele se sente de estar de volta à briga pelo campeonato? Yeah, I mean, we needed a good result, but precisávamos de um bom resultado. New climate, new, mas enfim, uma nova pista, clima novo, tudo novo, não sabia como que ia ser. And we're back in it. Well, we were never really out, but it's estamos de volta. A gente nunca teve realmente fora. Mas agora a gente está bem forte no campeonato. E só corrigindo a informação ali, né, o toque ali no De Vries foi do Lotter, que recebeu já aquela punição de 5 segundos no tempo final de prova para o Lotter, o piloto alemão da Porsche.